Bom, pessoal, Marcel aqui, trazendo mais um FPV para vocês. Pessoal, estou aqui na Fazenda Galvão, né? Uma usina muito antiga que tem aqui, Santa Bárbara do Oeste. Eu, inclusive, eu tenho um vídeo que eu já fiz aqui há 3 anos atrás, né? Mas eu não mostrei com detalhes como eu vou mostrar hoje para vocês. Vou mostrar a entrada da usina, vou mostrar a usina e vou mostrar para vocês a lagoa que tem aqui, que é muito conhecida como Lagoa Azul. E vocês vão ver como ela é linda, pessoal. E eu estou aqui, ó. É a Angélica. Angélica, né? A esposa do Rodrigo, ó. O Rodrigo tá voando aqui com o DJI FPV dele, ó. O Rodrigão. Aí, tá vendo? E tô com o Jack. O Jack faz tempo que não vem comigo aqui numas aventuras, né? Numas explorações. Aí, ó. E aí? Jack. Beleza, galera? Já Um apareceu abraço. várias vezes Feliz aí comigo. 2023. É, feliz 2023. É primeiro, pessoal, é dia 1º de janeiro hoje, né? Primeiro dia do ano e já começando com uma exploração. Olha que bacana. E eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui, ó. Olha só o que tem na minha frente, pessoal. Vou virar a câmera para vocês verem. Olha isso, pessoal. Olha que igrejinha bonita. Olha que bacana, pessoal. Olha que linda. Eu acredito, olha só, que você viu a escadinha, ó. Tem uma. Olha o formato dessa escada. Tá vendo? Que temos a. Ó. Uma calçada de concreto, né? E olha só, olha a porta, tá fechada, tá vendo? Trancada, né? Tem teia de aranha, toma cuidado, olha o tamanho das aranhas aqui, pessoal. Faz tempo que não abre essa porta. Olha isso. Olha os detalhes aqui, ó. Que bonito. Olha que lindo. Então esse daqui é só uma parte daqui da usina. Vocês vão ver com o drone as casinhas abandonadas que tem aqui também. Tem várias casinhas abandonadas. Ó, o drone passando aqui, ó. O drone passando do Rodrigo. Tá vendo a janela? Olha a janela. Olha lá. Aqui tem. Tá quebrado aqui, né? Dois vidros quebrados. Os detalhes ali da janela, pessoal. Tá vendo ali, ó? Olha como que era bem feito, né? As coisas eram feitas realmente de uma maneira diferente de como é feita hoje. Uma arquitetura realmente muito bonita. E tá bem preservada, né? Tá muito bem preservada. E aqui, ó, em volta, tudo plantações. Olha só. Tá vendo? A Lagoa Azul está para lá. E a usina antiga está para cá, né? Atrás da igreja. E eu vou mostrar para vocês com detalhes. Vocês vão conhecer. Ó, aqui a gente consegue ver uma. Pelo menos aqui tem uma salinha, ó. Olha lá, ó, pessoal. Vocês estão vendo? Eu vou chegar mais perto e colocar a mão lá dentro para vocês verem melhor. Olha isso. Uma salinha, tá vendo? Pena que a gente não consegue entrar na igreja, mas vocês viram uma parte dela, né? Um pouco dela. Tem o outro lado. Vamos vir por aqui. Dá a volta pela igreja. Olha só. Aqui a outra parte, ó. Você vê que tá toda. Em volta tem plantações, tem a mata. Olha que linda. Realmente uma igrejinha muito bonita, pessoal. Olha que bacana. E aqui, ó, nós vemos ainda que tem umas pedras no chão, ó. Tá vendo? Aqui devia ser uma praça aqui na frente, né? E é isso aqui, a cruz. Olha lá. Vocês vão ver no voo com mais detalhes, pessoal, quando eu levantar o drone. Temos o portãozinho antigo aqui, ó. Nós estamos voando aqui, né? Temos o portãozinho antigo aqui. Olha só. E aqui tem várias casinhas espalhadas dessa forma, ó, toda abandonada. Tá vendo? Olha lá. Tem várias casinhas e do outro lado tem casinhas que mora a gente hoje, né? Então tem pessoas que tomam conta aqui do lugar. Olha que bacana. Bom, vocês viram um pouquinho aqui, né? E nós vamos fazer o voo daqui
e mostrar para vocês tudo e contar a história dessa usina antiga, Fazenda Galvão. Fica aí com o voo. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vocês vão conhecer um paraíso que se encontra escondido em meio às plantações e muito próximo das estruturas de um antigo engenho, pessoal, que faz parte aqui da história de Santa Bárbara do Oeste. Aqui embaixo, pessoal, fica a Rodovia dos Bandeirantes, cruzamento com a Rodovia Comendador Américo Emílio Rome, tá vendo? É bem nesse cruzamento onde se encontra a antiga Fazenda Galvão. Isso mesmo, pessoal, onde já foi um engenho e hoje é uma usina abandonada. Este corredor de árvores que você está vendo logo abaixo vai da entrada da Fazenda Galvão até a antiga usina e são árvores de flamboyant, conhecido como o Caminho de Flamboyant. Vamos entrar aqui por dentro que eu quero mostrar com detalhes para vocês, pessoal. Estas árvores, elas começam a florescer no mês de outubro e vai até dezembro. Eu já mostrei algumas vezes essas árvores aqui no canal. As flamboyants transformaram as paisagens no Brasil. Essa espécie, pessoal, ela é originária da ilha africana de Madagascar. Eu vou mostrar para vocês agora umas fotos de como elas são quando elas se florescem, né? Quando elas estão florescidas. Olha só que lindas, pessoal. Olha só, cor vermelha, né? Tem cor amarela também, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Olha as flores, como que é as flores. Tá vendo? Olha só que lindas essas cores amarelas também, ó. Olha só. Então, elas ornamentam aqui a entrada da usina, né? Ela foi trazida para o Brasil no início do século XIX, né? E essas árvores, como vocês viram, têm flores vermelhas e alaranjadas. No caso, essa espécie que tem aqui no Brasil. Vamos sair aqui para fora, que agora eu quero mostrar para vocês as plantações que tem aqui em volta, tá vendo? Como todos os locais aqui no Brasil, realmente o interior de São Paulo, interior de outros estados, nós vemos isso, ó. Um mar de plantação tomando conta de tudo, né? E só esse corredor de árvores, que é o caminho das flamboyant, chegando até a frente da usina. E uma curiosidade, pessoal, o nome flamboyant é um nome francês e traduzido significa flamejante. Isso mesmo, ele foi inspirado por causa da intensidade das cores das flores. Ela é muito utilizada no paisagismo, pode ser plantada em parques, jardins, né, campos. Então, realmente, é uma árvore muito plantada aqui no Brasil para ornamentar. E logo à frente, já conseguimos enxergar o muro da usina. Bem de frente aqui, a gente já consegue visualizar a usina e antigo engenho, isso mesmo. Daqui a pouco eu vou falar a diferença para vocês de usina e engenho, que existe uma diferença aí. Hoje eu vou mostrar as estruturas que ainda existem aqui na Fazenda Galvão. As casas das colônias aqui do engenho, a igrejinha que existe até hoje, isso mesmo, pessoal, tem uma igrejinha, que ela está muito bem preservada, e toda a estrutura que ainda se encontra em pé. Vocês vão conhecer também uma linda lagoa, então espere aí que vocês vão ver a Lagoa Azul. Ela é muito conhecida aqui na região como Lagoa Azul. Poucas pessoas conhecem esse local, por isso ainda está preservado. Então vocês vão ver que linda que é essa lagoa. Mas vamos começar por aqui, olha só, vamos ver se a gente consegue enxergar alguma coisa lá dentro. Vamos lá, tá vendo? Tá tudo escuro, ó. Tem o telhado, esse aqui, esse galpão tem um telhado lá. A gente vê uma janela do outro lado. Esse galpão ainda tem um telhado, é o único que tem. Esse outro aqui não tem, tá vendo? Esse galpão aqui, pessoal, pelo que eu fiquei sabendo, os proprietários hoje, eles alugam esse galpão, né? Eles põem para alugar, pois ele ainda está muito bem preservado. Esse aqui já não, né? Esse aqui já está sem o telhado, mas você vê a arquitetura, como é linda a arquitetura da época, né, pessoal? Tudo em tijolinho, olha lá. Eles colocavam os buracos aqui, ó, tem vários buracos, acredito que seja para entrar luz, né? Olha isso. Vou passar aqui por cima, que eu quero mostrar aqui por cima para vocês. Olha só, a gente vê as janelas, toda com grades.
Daqui a pouco eu vou sobrevoar com o drone essa parte de baixo para vocês. Então eu vou passar por dentro, não só aqui na usina, tanto aqui quanto nas casas. Então você vai ver cada detalhe realmente das casas onde moravam as pessoas que trabalhavam aqui na usina. Há 3 anos atrás eu filmei essa usina e olhando as imagens de 3 anos e hoje você vê uma diferença enorme, né, nas estruturas aqui da usina. Se vocês quiserem, vou deixar aqui em cima agora a notificação do vídeo. Quando terminar esse aqui, vai lá, dá uma olhadinha para vocês verem o antes e o depois. E aqui embaixo, pessoal, tá vendo aqui, ó? Nós vemos aqui, vou baixar um pouco a câmera aqui para vocês verem. Olha lá, vemos um murinho redondo ali, tá vendo? Fazendo um círculo no chão. Eu não sei para que serve esse círculo. Se vocês souberem para que eles utilizavam esse círculo aqui, coloca aí embaixo aqui nos comentários. Enquanto eu faço um orbital aqui na usina para mostrar para vocês mais lá do alto, eu vou contar um pouco da história dessa usina. E vou começar pelo nome dela, né? O nome da usina é Usina Azanha. Ela foi instalada aqui na Fazenda Galvão na década de 20, 30 mais ou menos, pela família Azanha. Mas antes da instalação da usina, existia aqui um grande engenho no local. E olha só, pessoal, olha lá, tá vendo a chaminé? Olha que linda essa imagem. Lá atrás da chaminé, naquelas árvores que estão vendo ali atrás, tá vendo aquele corredor? Lá existe uma lagoa, a Lagoa Azul. Então, fique comigo até o final que eu vou mostrar para vocês com detalhes toda aquela lagoa, pessoal. Continuando, pessoal, como eu disse no começo do vídeo, eu vou explicar a diferença que existe em engenho e usina. No engenho, o trabalho era feito pelos negros escravizados e por animais com rodas d'água e moendas de espremer cana, né, aqueles equipamentos antigos. Já a usina é toda mecanizada e, além do açúcar, ela produz álcool e combustível. Olha que interessante, pessoal. E aqui na frente, vamos passar aqui pelas árvores. Olha só que linda a arquitetura dessa casa. Essa casa, né, fazia parte aqui da vila que tinha aqui no engenho, né, no antigo engenho. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, vou entrar dentro de umas casas das colônias aqui. Vamos passar aqui entre as árvores que eu quero mostrar para vocês esse outro lado. Olha só, aqui nós conseguimos ver a chaminé, a usina aqui do lado, né? E olha o tamanho, dá para imaginar o tamanho que não era isso, né, meu? As casas que vocês viram agora que eu mostrei, com certeza eram casas de diretores, de pessoas que mandavam na usina. Inclusive aqui à esquerda tem outra. Mas daqui a pouco eu vou mostrar para vocês as casas dos trabalhadores da usina, que se encontra logo ali. Inclusive tem algumas que tem pessoas morando até hoje, que eu vou mostrar para vocês. Mas antes eu vou mostrar para vocês umas fotos, pessoal, de um time de futebol que tinha aqui na usina, olha só. Esse era o time aqui da Usina Azanha, olha que bacana. Olha só, eles comemorando um título, campeão varzeano de 1955. Olha que interessante, fotos antigas aqui do local, da região. Realmente é muito bacana, né, pessoal? E agora nós vamos entrar na usina, né, invadir literalmente e mostrar para vocês por dentro, tanto aqui da usina quanto das casas. Então, venha comigo. Bom, enquanto entramos aqui na usina, eu quero agradecer a todos vocês aí que são meus inscritos, que estão sempre me acompanhando, sempre deixando um like, deixando um comentário aqui no vídeo. Muito obrigado de coração mesmo. Eu fico muito feliz em saber que vocês gostam do vídeo, né? Que muita gente compartilha os vídeos. Eu agradeço de coração mesmo. E se você ainda não é inscrito e gosta desse tipo de conteúdo, de lugares diferentes, lugares históricos, lugares abandonados, né, com muita história, se inscreva aqui no canal, se inscreva aqui que todo mês eu tô colocando um videozinho aqui de um lugar muito bacana aqui da região, tanto de São Paulo como de outros estados. E se você ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar aqui em cima o endereço do meu Instagram, que todas essas explorações que nós fazemos, primeiramente eu deixo lá, eu deixo fotografias, vídeos lá no Instagram. Então, ó, Marcel Jurado 1, isso mesmo, pessoal, vai lá. Se vocês ainda não me seguem, me segue lá no Instagram. E
esse aqui é um buraco aqui na parede. Vamos chegar mais perto? Olha só, um buraco aqui na parede, tudo feito de tijolo, né? Você vê que a posição da porta, né, era feito, os tijolos eram colocados diferente. Olha só, olha isso, pessoal, um túnel, né? É um túnel. Vamos chegar mais perto aqui. O que será que eles faziam com esse túnel aqui? Vai até onde, né? Vai até onde? Deixa eu ver, peraí, deixa eu subir um pouquinho aqui, deixa eu ver. Ah, já entendi. O túnel, pessoal, acessa a chaminé, olha só, acessa a parte de baixo da chaminé, vocês viram? Conforme eu subi, deu pra ver. A gente não pode esquecer, pessoal, que a usina Zanha é uma usina do Brasil colonial, dos tempos da escravidão, né? Que depois de décadas, com o início da industrialização, se transformou em uma usina de álcool. Então ela foi um engenho, né? Então passou escravos aqui naquela época. Vamos chegar para cá, entrar aqui dentro das casas. Agora vocês vão ver, olha só, pessoal, nós dentro das casas aqui da colônia onde moravam os trabalhadores aqui da usina. Olha isso, pessoal. Olha só, não vou conseguir mostrar todos os cômodos para vocês, mas para vocês terem uma ideia, tá vendo? Olha só, vou mostrar agora uns detalhes. Olha isso, subir aqui, ó, olhar para aqui para cima. Olha só, olha esse detalhe. Olha que bem feito que era, né, pessoal? Uma casa de colônia onde viviam os trabalhadores e muito bem feitinho os detalhes na parede, né? Você vê? Muito bacana. Pode ver na janela também tem outro detalhe. Muito interessante, né? Como eles tinham capricho em fazer essas casas. Aqui tem outra casa. Toda essa área aqui era a área da colônia onde viviam os trabalhadores, pessoal. Olha que bacana. Vamos entrar aqui, ó. Tudo abandonado, que era um terraço grande, né? Virar aqui, ó, olha lá, vamos entrar. Olha essa porta. Olha só, olha essa porta, pessoal. Meu, incrível. Vamos chegar aqui, ó. Olha lá, ainda tem um sofá ali, mas eu não vou lá pro fundo não, senão eu vou perder o sinal do drone, tá vendo, pessoal? Só para vocês terem uma ideia, mais ou menos. Vamos entrar aqui nesse cômodo que dá para entrar. Vamos entrar aqui, tomar cuidado. Olha só. Aqui a gente consegue ter uma ideia de como que era grande as casas, né? Trabalhadores da usina moravam aqui e moravam em casas grandes, né? São bem grandes. E aqui, ó, tem um móvel aqui embaixo, né? Tá vendo? Aqui no chão. E aqui, pessoal, olha só. Olha só essa porta, tá vendo? Olha a folha da porta. Olha que grossa. Olha como ela é detalhada. E olha essa fechadura. Olha isso, pessoal, como era antiga essa fechadura. Realmente muito bacana. Muito legal, né? A gente consegue ter uma ideia de como moravam as pessoas naquela época. E continuando a história, pessoal, quem criou o engenho antes da usina foi um português, o Joaquim Azanha Galvão. Pode ver que o sobrenome dele, pessoal, leva na usina, né, usina Azanha, e na fazenda Galvão. Olha isso, ele faleceu em 23 de julho de 1932, alguns anos antes da inauguração da usina, isso mesmo, pessoal, que foi dirigida pelos seus dois filhos, Pedro Azanha Galvão e José Azanha Galvão. Olha isso. E aqui, pessoal, olha o tamanho dessas casas, tá vendo? O telhado tudo certinho, né? E toda coberta pela mata. Você vê onde você vê, o mato tomou conta, né? E dá pra imaginar que esse local todo tinha casas, ó. Tá vendo? Então imagina como devia ser grande essa colônia. Olha, lá embaixo à direita tem mais um telhado, ali com certeza tem uma casa. E aqui na frente, olha só. Vou passar aqui, quero mostrar pra vocês. Olha lá. Mais casas ali na frente. Mas essas casas aqui, pessoal, essas casas tem gente morando nela até hoje. Pra vocês verem, né, como está conservado. Olha só, tem mais uma casinha aqui embaixo, embaixo do coqueiro, né? E pra cá, pessoal, vocês vão ver agora que bacana que tem desse outro lado, atrás daquelas árvores. E escondida atrás dessas árvores se encontra uma construção secular. Isso mesmo, pessoal. Existe uma construção aqui muito bem preservada e que foi muito importante para a usina e para os moradores da vila. Conseguimos ver aqui, ó, o telhado dela, né? Pessoal, essa é a Capela da Imaculada da Conceição. Olha que linda, pessoal. Eu vou mostrar imagens internas que eu fiz de trás da igreja. Olha só, do móvel e dos santinhos, tá vendo? Fazer o torninho aqui agora. A porta da igreja, pessoal, se encontra fechada há muitos e muitos anos, tá? E essa imagem que você viu, que eu fiz agora, eu fiz aqui atrás, tá vendo? Tem duas janelinhas aqui atrás, inclusive elas estão quebradas, e eu consegui fazer essas imagens para poder trazer para vocês, pois não tinha nada na internet, né? Não tinha fotos do interior dessa igreja. É uma pena, pois gostaria de trazer aqui para vocês.
a igreja ela se encontra fechada pela mata, né? A gente vê que as árvores realmente fecham ela. As plantações de cana atrás, tá vendo? Olha isso. E ela bem escondidinha aqui. Olha que interessante. E ó, a arquitetura dela como é linda. Daqui a pouco eu vou mostrar com o drone até o final toda a arquitetura lá pertinho. Né, com o drone, vou mostrar para vocês as colunas, a porta, a cruz, o detalhe de toda a igreja, tá? Então daqui a pouquinho fique aí, que depois que eu mostrar a Lagoa Azul, eu vou mostrar para vocês essa igreja em detalhes. E aqui, pessoal, passar aqui por cima da copa das árvores, olha só. As casas que eu falei para vocês, que tem moradores até hoje, eu estou passando por cima nesse momento, tá vendo? Aqui são os telhados dela, tá vendo? Muito bem conservado e tem moradores até hoje morando aqui. Você imagina, né, como era grande essa vila, né? Como ela era grande em volta da usina, tanto com a igrejinha, tinha também escola, né? Um grupo escolar tinha aqui também, tinha o campo de futebol, tinha o torneio de futebol aqui. Então você dá para imaginar como era vivo esse lugar, né? Inclusive, pessoal, no meu primeiro vídeo teve comentário lá de uma pessoa dizendo que aqui tem um cemitério, inclusive. É, eu desconheço o lugar, mas se vocês conhecerem o lugar que existe, se realmente existe um cemitério aqui, vocês colocam aqui nos comentários. E enquanto subimos e fazemos um orbital em volta da chaminé, podemos apreciar a paisagem e ver com detalhes a usina. Olha só os detalhes das construções da usina. Lá no fundo vemos a represa, tá vendo? Aqui, pessoal, tinha 3 ou 4 represas que abastecia a usina e o povoado, né? E toda a vila aqui em volta. Olha só que interessante. E lá embaixo é o que eu quero mostrar para vocês. Quer ver? Não ali. Opa, ali é a represa, né? Ali tem outra represa ali no meio, tá vendo, pessoal? Uma represa ali no meio, mas não é aquela que eu vou mostrar para vocês agora. Eu quero mostrar para vocês a Lagoa Azul. Isso mesmo, que está ali embaixo, pessoal, tá vendo? Lá embaixo a gente vê aquele corredor de árvores, a Lagoa Azul está lá e nós vamos lá. Mas antes, eu vou mostrar para vocês aqui a boca aqui da chaminé. Olha isso, tem um para-raio ali, toma cuidado. Olha lá, tá vendo a escadinha? Meu, olha lá embaixo, vocês viram? Rapaz, ela ainda está inteira, hein? Ela está inteira. Pessoal, vou mostrar umas fotos agora da Lagoa Azul. Olha só, pessoal, essa é a Lagoa Azul que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. São algumas fotos que pessoas, ciclistas que vêm aqui no local, né? A maioria são ciclistas, tiram e eles vêm nadar, né? Olha que bacana, pessoal. E dependendo do dia, ela tá mais ou menos azul, a lagoa. Então depende do sol, depende. Hoje o dia tá um pouco nublado, né? Você vai ver que ela assim, ela tem uma cor azulada. Em dia bem ensolarado, ela fica aquela cor azul royal. E se você está assistindo esse vídeo desde o começo, está gostando do vídeo e não deixou um like, pare agora, vai lá, deixa um like, é muito importante para a gente que traz esse tipo de conteúdo, né? A gente vem até aqui, conta a história para vocês e o que a gente pede é só um like para poder o YouTube mandar para mais e mais pessoas. E conforme vamos chegando próximo da lagoa, percebemos que a mata, ela fecha. Ela tá mais preservada nessa parte, né? E pessoal, apresento a vocês a Lagoa Azul. Pessoal, eu estou fazendo essas imagens no dia 1 de janeiro de 2023. E ontem, no dia 31 de dezembro, teve muita chuva aqui na região. Não só ontem, o mês de dezembro todo teve muita chuva. Inclusive, eu achei que não ia estar conseguindo filmar aqui. Eu achei que hoje ia chover. Pode ver que o céu está muito nublado, né? E isso alterou a cor da água. Então você vê uma água mais barrenta por causa de tanta chuva. Mas dá para perceber, pela tonalidade da água, que ela é azul. Isso mesmo. E no tempo de sol, né? Quando tem um sol bem forte, essa água ela fica um azul royal, fica coisa mais linda, como vocês viram nas fotos, tá vendo? E aqui na frente, pessoal, olha só, chega mais perto, tem um pessoal tomando banho aqui, olha lá, tomando banho, tranquilo, olha lá, rapaz, olha lá, tem um ali de corda, tem um rapaz ali pendurado na corda, ali, ó, vai se jogar, se jogou, olha isso, pessoal, tá vendo ali, pessoal? Ali, aquela parte, se percebe que a água tá toda barrenta, por quê? Choveu muito aqui na região, né? Então essa água num dia ensolarado ela fica a coisa mais linda, ela fica toda azulada. Você consegue ver por ali, tá vendo? Olha lá, ó.
Ali você já começa a ter ideia de como que é num dia de sol forte. Aqui embaixo podemos ver que parece que está suja, né? Pois a chuva traz todos os galhos, madeira, sujeira para dentro da lagoa. Olha isso, tá vendo? Então a chuva, ao longo do mês todo chovendo, a chuva fez isso com a lagoa, olha só. Ela muda realmente a cor da lagoa. Pessoal, existem muitas lagoas na tonalidade azul espalhada pelo mundo. E muitas delas, quando analisadas, perceberam uma presença grande de hidróxido de alumínio na água, que reflete a luz azul de forma mais intensa, podendo também variar de tonalidade dependendo do ângulo, né, que for vista, do clima, né, tem que estar um sol forte, e da hora em que for observada. Olha isso. Não sei se é o caso dessa linda lagoa, mas parece ser, né? Se você souber, põe aqui nos comentários qual outro motivo que leva a lagoa a ficar azul, né? Que outro motivo? Em algumas épocas, como eu disse, ela fica muito mais azul, ela fica aquele azul piscina, né? Que fala aquele azul royal. Deve ser lindo, né, pessoal? Aqui, pessoal, vem muita gente para tomar banho. Pode ver que lá na frente tem uns carros. Eu vou mostrar para vocês agora, vamos chegar até lá. Vem muita gente aqui, vem ciclistas, vem muitos ciclistas tomar banho aqui, né? Alguns deles já disseram que já viram cobra aqui. Eu já tenho alguns comentários, inclusive no meu primeiro vídeo, que disseram que viram cobra aqui. Não sei se é verdade, tá? Porém, alguns dizem que vem. Outras pessoas falam que as pessoas vêm aqui e deixam tudo jogado, fica tudo sujo, faz churrasco aqui, a hora que vai embora não recolhe a sujeira. Então eu peço para vocês, se vocês pensam em vir aqui conhecer a Lagoa Azul, né, traga sacolinha para, se caso vocês vierem fazer churrasco ou comer aqui, levem de volta, não deixem aqui, não sujem, né? Ela ainda está preservada, mas se a gente bobear, isso aqui acaba, entendeu, pessoal? Então eu peço para vocês que forem vir visitar aqui, para trazerem sacolinha, levarem o lixo embora. Tá vendo, o pessoal tá lá tomando banho, né, tudo tranquilo. Como vocês viram, deixa o carro aqui, né, e está no meio da plantação, né, pessoal? Está no meio da plantação. À nossa direita nós vemos a plantação de cana, e à esquerda essa estradinha aqui que vai para a usina, ó. Lá no fim conseguimos ver a chaminé, do lado direito a usina, e aqui do lado esquerdo a Lagoa Azul. Vamos chegar aqui mais baixo aqui, fazer um voozinho mais baixo, tá vendo? Próximo aqui das plantações de cana. Olha isso, pessoal, que bacana. Vamos entrar aqui para cá, vamos ver se a gente consegue ver mais. Olha lá, tá vendo? Lá embaixo, lá é onde eles ficam, o pessoal parado, né? Vocês viram que eles colocaram uma corda lá para poder se jogar na água. É muito bacana, pessoal. Muito legal visitar esse lugar, olha só. E aqui vamos ver mais uma vez a Lagoa Azul. Olha a tonalidade, pessoal, tá vendo? Num dia nublado, né, em que teve um mês que choveu muito, ainda a gente consegue perceber o tom azulado, né, da lagoa. Olha que bacana, tá vendo? Lógico, tem algumas sujeiras, porque como eu disse, a chuva trouxe esses galhos, a sujeira aqui das plantações, tudo aqui para a lagoa. Olha isso. Mas é muito linda, né, pessoal? É uma parte aqui do interior de São Paulo muito bacana. Muita gente conhece, mas também muita gente, tenho certeza, que desconhecia que existia um lugar tão lindo aqui próximo, aqui em São Paulo, né? Um lugar bacana para poder vir visitar. E vamos sair daqui, vamos passar aqui pela Copa das Árvores e ir direto à igreja, que agora eu vou mostrar com bastante detalhes para vocês, pessoal. Agora vamos passar aqui por cima dessa plantação de cana em direção daquelas árvores, tá vendo? Eu vou mostrar para vocês, pessoal, onde eu estou pilotando esse drone. Vocês vão ver que vou estar sentado numa cadeira, né, fazendo um FPV. Para quem não conhece o que é FPV, FPV é uma sigla em inglês que significa visão em primeira pessoa. Eu a todo momento estava sentado numa cadeira com óculos de realidade virtual, vendo todas essas imagens que vocês estão vendo. Olha que bacana passar aqui no meio. Olha isso, quantos galhos aqui, umas árvores secas aqui à minha direita. Passar por aqui, a chaminé lá embaixo, ó.
Olha lá. E aqui, pessoal, à direita, tem mais umas casas. Aqui à esquerda, ó, umas casas que estão... Essas estão abandonadas. E olha só, pessoal, a todo momento eu estava aqui. Olha que bacana, vou chegar mais perto aqui. Olha esse portãozinho. Olha esse portão. Vou chegar aqui para mostrar os detalhes, ó. Olha lá. Meu, portão antigo, né? Muito antigo. Vamos seguir esse caminho até a igreja agora. Ó, o Jack tá aqui sentadinho, meu amigo. Daqui a pouco eu volto aqui para mostrar para vocês. E aqui, pessoal, olha só, começando aqui pela calçada. Olha só, ainda tá calçada aqui, ó, inteira. E olha esses degraus. Não parece uma pétala de rosa? O formato de pétala de rosa, esses degraus, pessoal? Incrível, né? Vamos chegar mais perto aqui da porta, ó. A porta maciça, muito bonita. Tem muitas teias de aranha. Isso indica que faz muito tempo que não abrem, né? Olha os detalhes da construção, né? Da arquitetura. Aqui, ó, outra pétala de rosa. Vamos subindo, vamos subindo. Quero mostrar a cruz para vocês. Olha isso. A cruz aqui, ó. E lá no fundo, a plantação de cana. Olha aqui. Que legal, pessoal. Vou baixar a câmera. Tá vendo? Olha só. Vou agora passar aqui do ladinho da cruz. E aqui por cima do telhado. O telhado pode ver que tá inteiro ainda, né? Geralmente, quando a gente vê essas igrejas ou qualquer construção assim, antiga, geralmente o telhado é o primeiro a ir embora, né? E não é o caso aqui desse local. Olha que bacana. Muito bem conservado. Pessoal, se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, vou deixar meu endereço no Instagram aqui, marceljurado1. Me segue lá, que toda exploração que eu faço, eu coloco primeiro lá as fotos, os vídeos, eu coloco primeiro lá e depois aqui. Então me segue lá. E olha só, pessoal, as janelas aqui, tá vendo? Olha só o desenho que tem em cima das janelas. Que legal, olha só. E tá tudo, não tem nada quebrado, tá vendo? É um vidro ou outro lá do fundo que tá quebrado. Ali tem outro vidrinho que quebrado. Mas pelo tempo que está aqui, ela tá realmente muito bem preservada, pessoal. Muito bem preservada mesmo. E como eu estava dizendo, pessoal, se vocês ainda não visitaram o meu Instagram, né, eu coloco sempre lá imagens, fotos, vídeos das explorações que eu e meus amigos fazemos. Então, vão lá, dá uma olhadinha, né, que tá em primeira mão lá e depois, às vezes, passa meses para me poder publicar aqui para vocês. Então, lá você fica sabendo exatamente o momento que eu tô indo, tá bom? Olha só, a cerca aqui, deu return to home o drone, eu tô aguardando o movimento dele, tá vendo? Deu return to home, não posso ir embaixo das árvores, vamos continuar. Olha só, pessoal, lá está o Jack, sentadinho aqui com o boné, eu estou aqui do lado dele, né? Pilotando o drone, o Rodrigo está ali do outro lado com a esposa dele. Pessoal, se vocês não conhecem, esse é o Rodrigo de Limeira, ele tem um canal no YouTube, né? E eu vou deixar aqui embaixo também, junto com o canal do Jack, ele também tem um canalzinho. Eu vou deixar os dois aqui embaixo na descrição, beleza? Obrigado por assistir até agora e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!